A tosse afeta cerca de 40% das pessoas no mundo inteiro e é um reflexo da defesa da via aérea. Normalmente, ela apresenta uma irritação na laringe, brônquios e traqueia, mas também ela auxilia na eliminação de secreções das vias aéreas. A tosse pode ser um sinal de doença ou infecção pulmonar. Existem grupos de pessoas que são mais acometidas com esses sintomas, como os tabagistas, idosos, transplantados de pulmão e recém-nascidos. Mas o que pode causar a tosse? Alguns medicamentos, como beta-bloqueadores, que são usados em doenças cardiovasculares, também edema, embolia pulmonar, refluxo gastroesofágico, aspiração de corpos estranhos, neoplasias ou cânceres, asma, doença pulmonar obstrutiva crônica e inalação de irritantes. A principal causa da tosse é a infecção viral aguda das vias superiores, mas também pode ser uma consequência de sinusite bacteriana, exacerbação da doença pulmonar obstrutiva crônica, uma rinite alérgica ou fatores ambientais. O tabaco é um dos causadores da tosse, pois causa irritação nas vias aéreas e reduz a eficiência dos cílios que limpam o muco. Para cortar possíveis causas da tosse, é preciso evitar itens como o tabaco e umidificar o ar seco dos ambientes.